tem mágica. Cuidar de equilíbrio fiscal é cuidar de vidas. Só pode ser contra quem está na política sem saber o que acontece na vida real. O político demagogo, populista, que diz que está aqui apenas para ajudar, mas que na verdade está aqui para atrapalhar e para roubar do cidadão. E eu quero aproveitar aqui para mais uma vez, em nome do Partido Novo, dizer que precisamos debater as reformas que o país tanto precisa para descomplicar a vida do cidadão, para reduzir o inchaço da máquina pública, para devolver desenvolvimento ao nosso país passada essa pandemia que tantos empregos já custou. E eu fico até triste, além, claro, de revoltado, mas eu fico triste de ouvir discursos como foi feito antes por um deputado PT dizendo que agora se cuida de vidas, depois se cuida de equilíbrio fiscal. Cuidar de equilíbrio fiscal é cuidar de vidas. É claro que nesse momento nós precisamos de medidas de curto prazo para resgatar aquelas pessoas que estão em situação de miserabilidade, que estão desempregadas, até porque o mercado não está funcionando. Se o mercado estivesse funcionando, não precisava de Estado. Mas o governo não está ajudando ninguém. O governo só está devolvendo aquilo que já arrecadou em impostos do cidadão ou está se comprometendo, se endividando com impostos futuros que vai arrecadar do cidadão. Não tem mágica. Cuidar de equilíbrio fiscal é cuidar de vidas. Só pode ser contra equilíbrio fiscal quem está na política sem saber o que acontece na vida real. O político demagogo, populista, que diz que está aqui apenas para ajudar, que está aqui para auxiliar, mas que na verdade está aqui para atrapalhar e para roubar do cidadão. Que está, muitas vezes, pagando com o seu trabalho de sol a sol, das 5 da manhã até as 5 da tarde, ou mais ainda, noite adentro, o alto custo da máquina pública. A verdade, senhor presidente, a verdade, senhores deputados, é que hoje completamos 153 dias do ano e durante esses 153 dias do ano, o cidadão brasileiro apenas trabalhou para pagar o custo da máquina pública. Dos 365 dias do ano, 153 são necessários para que a cabeleireira, para que o cidadão que trabalha na ponta, o pedreiro, o empreendedor, o funcionário numa empresa de TI, qualquer um, possa pagar o custo da máquina pública. Só pode dizer que hoje se cuida de vidas, amanhã nós vamos ver o déficit fiscal. Quem não sabe que cuidar do déficit fiscal para que ele não exploda é cuidar de vidas. É quem quer ser irresponsável com os brasileiros e mandar a conta lá adiante para essa mesma cabeleireira, para esse mesmo pedreiro, para esse mesmo funcionário de qualquer tipo de empresa ou para qualquer empreendedor. Aquele que quer mandar a conta lá adiante para ele pagar ainda mais caro, porque quando se endivida, ainda custo de juros, ainda custo, o custo do próprio dinheiro que precisa ser despejado na economia, senhor presidente. Por isso, nós não podemos continuar calados diante de discursos que rasgam os problemas do cidadão na vida real. Precisamos voltar a falar urgentemente, ministro Paulo Guedes, ministro da Economia, que tem sido incansável nisso, aqui nesse parlamento. Precisamos urgentemente voltar a tratar de reforma tributária, simplificar a vida do cidadão, do empreendedor, de todos os que pagam imposto nesse país, para que nós possamos ter uma vida melhor depois dessa pandemia e não pior. Tratar da redução e do enxugamento da máquina do Estado numa verdadeira reforma administrativa. Sim, cuidar de equilíbrio fiscal é cuidar de vidas. Falar contra equilíbrio fiscal é fazer demagogia, é fazer populismo, é agredir a vida das pessoas, o cidadão trabalhador que acorda cedo de manhã, vai dormir tarde da noite, para durante 153 dias do ano pagar apenas o sustento da máquina pública. Hoje é dia de liberdade de impostos no Brasil.
Hoje é dia de celebrar o cidadão que paga a conta. Hoje é dia de não ser populista e demagogo, senhor presidente. E por isso, fica aqui nosso apelo. Reformas para o país, já!